que aconteceu no mundo, refugiado. Refugiado participar num evento assim, Olimpíada. Saí já no casa de amiga, amigo. Ficou na minha casa sozinho, graças ao Comitê Olímpico Internacional, o Comitê Olímpico Brasileiro. Saudade muito só da minha família, um dia para procurar Noel. Vou deixar não ninguém chegar na minha casa, bateu todo mundo. Vou deixar não para ele sair, tem que defender, porque eu vou defender minha título de refugiado aqui no Brasil.